尊敬的各位领导、来宾、先生们、女士们，大家晚上好，欢迎各位莅临出席观乐儿基金会十周年艺术联展的庆典。我是观乐儿基金会主席文化办公室助理 Heidi， 好难得可以趁这个机会同大家聚首一堂。接住落嚟，有请我哋嘅主席观乐儿博士为我哋致辞。Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the 10 years and anniversary exhibitions of Van der Zaan Rue Gunya. I'm Heidi. Now, let's invite our chairman, Dr. Gunya, for the speech. Kovai Kapan Taikao.Ladies, gentlemen, distinguished guests, I'm going to make the speech in Portuguese, and Heidi will translate into Chinese. I hope that the speech may be a little bit long, but will express all our feeling.To see all of you here present attending this gathering. And we call this as a gathering. And I hope that I can express my gratitude to all of you for along the 10 years that we take, we could make a foundation at serving Macau, the Macau population, and contributing this way.The cultural activities on this place. So my speech will be in Portuguese and Heidi will be translating. Senhoras e senhores, distintos convidados, é com enorme gosto que dou as mais afetuosas boas-vindas a todos quanto nos dão o prazer da sua presença nesta inauguração.A qual assinala o 10º aniversário da Fundação. Ano após ano, é sempre com muita satisfação e orgulho incontido que celebro, em jeito de balanço, mais um ano de trabalho em prol de Macau e de todos quanto fazem desta terra de acolhimento o seu porto seguro. Não vos maçarei com descrição exaustiva.De 1.383 eventos realizados ao longo desses 10 anos, em áreas tão díspares como direito à arte, à música, à escrita, ao cinema, à formação ou o apoio social. Dir-vos-ei, tão somente, que pese embora todas as dificuldades e vicissitudes sentidas, ao longo desse longo caminho, foram 10 velozes anos, repletos,de profunda realização pessoal e coletiva. 首先，本人喺呢度再次感謝大家，熱烈歡迎你哋嚟臨觀樂兒基金會十週年嘅慶典。一年復一年，我總係懷住極大嘅滿足同埋無限嘅自豪，總結過去一年為澳門呢一片土地扎根嘅人們所作出嘅工作。基金會喺十年間。舉辦1385項活動，涵括了法律、藝術、音樂、寫作、電影、培訓以及社會援助不同範疇。本人在這裡就不再敘述，我只是想說，儘管這個過程我們遇到不少的困難和挑戰，但是就充滿著個人和集體的深刻成果。A Fundação nasceu em 28 de abril de 2012, por minha iniciativa e dos meus dois filhos, tendo como propósito fundamental contribuir para o desenvolvimento da identidade, quer do sistema jurídico da RAEM, quer das gentes de Macau, da sua singular cultura, intervindo filantrópica e culturalmente na sociedade civil.Enquanto entidade privada de utilidade pública administrativa, a Fundação procurou sempre, em todas as suas vertentes, trabalhar com todas as pessoas singulares ou coletivas, locais ou internacionais, organismos públicos ou privados, apenas e tão só
com o escopo de fazer de Macau uma cidade orgulhosa do seu passado, mas, acima de tudo, consciente do seu pessoal potencial presente e da importância da preservação e consolidação de uma identidade única e imaterial, adquirida ao longo de séculos de história, a qual, estou convicto, continuará a ser a base da cooperação e diálogo com vista à promoção da coexistência de múltiplas culturas, marcando desta forma a diferença na diversidade que se pretende identificar em toda a região da Grande Bahia. 基金會在2012年4月28日 由本人和我的兩位子女共同建立，其根本目的是要為了澳門特別行政區政府的法律制度以及澳門人民和其特色文化作出貢獻，在慈善、文化領域為澳門社會發揮影響。作為一個行政公益法人的私人實體， 基金會一直尋求在各方面與社會各界、本地甚至乎國際的一些個體、群體、公共或者是私人機構合作，目的是令澳門成為一個為過去感到驕傲的城市。更重要的是令澳門了解目前自身發展的潛力。我認為保存和鞏固澳門經過百年歷史而成立的獨特形象同樣重要。 本人深信这个形象持续成为合作和对话的基石，以促进多元文化的共存，正正符合建设大湾区所强调的宗旨。 Com provas dadas a quem e além fronteiras, a Fundação aspira entrar na sua segunda década de existência com a mesma audácia e dedicação que sempre a caracterizaram. Para além de pretender manter o muito que se tem vindo a realizar, a Fundação ambiciona abraçar novos projetos, estabelecendo novas parcerias com a mesma marca identitária. É com muita alegria que constato uma vibrante dinâmica cultural um pouco por toda a cidade, resultado de um esforço conjunto de entidades existentes e de muitas jovens entidades, entretanto, surgidas nesta última década. Mais do que nunca, a cultura constitui nos dias de hoje um dos indicadores da aferição da credibilidade de um país no qual se reflete a maior ou menor capacidade das populações para percepcionar as dificuldades e responder aos desafios. 基金會踏入第二個十年之際，將繼續以一貫之膽力同埋奉獻嘅精神貫徹實行基金會嘅宗旨，秉承我哋一貫嘅做法。 基金會亦都志在開創新的項目，從而建立新的合作夥伴。本人好高興可以睇到整個城市充滿住文化嘅活力，這是現有機構同埋近十年湧越許多新興力量嘅共同努力成果。文化比過往任何嘅嘢都要重要，可以話係衡量一個國家可信度嘅重要指標之一，反映住人民克服困難同埋 A Fundação continua muito empenhada no diálogo entre as artes. As artes refletem os nossos sentidos e, tal como os nossos sentidos falam entre eles, as artes também devem falar entre elas. Exemplo disso é mesmo a exposição que hoje inauguramos, a qual nos dá uma imagem de todo o itinerário percorrido nas artes plásticas ao longo dos 10 anos, através desses 36 artistas cujas origens, estilos e percurso profissional têm de comum Macau e a intrínseca ligação a esta galeria. A todos esses artistas, o meu obrigado. 基金會十分重視藝術之間的溝通交流。 藝術反映住我哋嘅感官，就好似我哋嘅感官互相交流一樣。藝術都需要交流。今日展覽嘅開幕反映咗10年嘅歷程。呢一次展覽由36位藝術家嘅作品聯成，藝術家嘅根源、作風同佢哋藝術生涯都同澳門以及觀樂兒基金會畫廊有住極深嘅聯繫。 Através deste conjunto heterogêneo de trabalhos, os artistas mostram a sua arte,
em obras diversificadas e valorizadas pelos seus processos criativos pessoais, oferecendo ao público um ilustrativo e distintivo panorama coletivo da estética clássica e contemporânea do universo artístico das artes plásticas em Macau, nas suas mais variadas formas e texturas, as quais encaixam na perfeição na envolvente desta fundação, ela própria rodeada de histórias. Quanto mais conhecemos e valorizamos a nossa arte e o nosso património cultural, mais aptos estaremos para preservar as nossas memórias e abrir espaço para a construção de novas. 藝術家通過作品展現他們的藝術其風格的形態和肌理都極為多樣化，同基金會本身的故事圍繞的環境可以說是完美的契合。當我們越了解和重視我們的藝術和文化遺產，我們就越希望有能力可以保存我們的記憶，並為這些新的記憶騰出新的空間。 O Macau que queremos perpetuar é um Macau de encontros, aproximações e de um maior conhecimento mútuo entre todos. Creio que esta exposição é mais um contributo para este desígnio fundamental. Num tempo de contínuos e profundos desafios para o futuro da identidade de Macau e inclusive de todo o mundo, concluo com o mesmo otimismo que me levou à criação da Fundação e com a profunda convicção que as gentes de Macau saberão, como sempre demonstraram ao longo de séculos, encontrar as oportunidades nas dificuldades, construindo um futuro de progresso, inovação, cultura e conhecimento, mantendo inalterada a marca identitária que faz de Macau uma região singular, ímpar e incontornável no xadrez regional deste novo século. 我們想要成全的澳門，正是一個充滿相遇、連結和互相了解的澳門。我相信這一次展覽對這個重要的目標是一個貢獻，而且目前面對著困難重重的挑戰，但是我對澳門未來的發展仍然保持著樂觀的態度，正如我當時成立基金會一樣，我深深相信澳門人十分理解 他們過去數世紀以來所見證著這樣，我們在困難裡面尋找新的機遇，為澳門建設一個進步、革新、具有文化以及知識的未來，保持不變的特色，令澳門成為新世紀中一個風貌獨特而不可缺少的重要棋子。 Estou confiante que todos juntos saberemos ir muito mais longe e encontrar o caminho certo para que Macau seja cada vez mais e melhor. Eu tenho confiança que vamos走更远的路，走到正确的道路，令到澳门变得更加美好。好似我哋基金会咁样，继续为澳门无私奉献，精益求精。多谢。 E não gostaria de fechar sem dizer mais umas palavras, estas em inglês para serem mais compreendidas. To all of you that have been present, to all of you artists that came to this place and had a chance to show their art, let's all give a hand and take Macau to a different height, to keep Macau always in first place. Macau as a part of Great China, and here we can build up a new society with the changes that are needed, but we can prepare a good place in peace and harmony. Lastly, I have to thank you, if you all allowed, to everyone that along the 10 years was serving the foundation. Dedicated to all needs, always able to cover anything that was required. Always, they have been a very useful tool
to the foundation to reach what we have today. Some are present, others have gone. To all of you, staff, everyone that served the foundation, you take my hug of gratitude. Thank you to everyone. 咁喺呢度，我最後都做一個小嘅總結啦。 咁呢個平台呢，我哋過往其實都同好多唔同嘅藝術家去合作過嘅，咁亦都好多謝大家一路為咗澳門呢個文化事業作出嘅一啲貢獻。未來呢，觀山希望可以再一次見到我哋未來新一代可以大家手牽手咁樣將澳門呢個未來建設得更加理想嘅。咁我就呢度長話唔多說啦。咁接住落嚟呢，即將進入我哋嘅祝賀環節。 有請呢我嘅同事為我哋送上我哋嘅蛋糕。We are going to the next part of our celebrations. We are waiting for the cake. Wow, he's coming out. 咁在場呢，有我哋有啲來賓呢已經手上邊有一個我哋嘅拉炮㗎啦。稍後呢，我就會一齊倒數。 咁我哋就會進行我哋嘅拉炮儀式嘅。 我哋呢度要邀請一個工作人員為我哋示範我哋嘅拉炮。麻煩曬。 好，我哋望住。 We are going to calm down. Let's calm down. Okay, we are calm down from now. Let's count from. Yes. 好，我哋準備我哋手上邊嘅拉炮。 Then we will say 5, 4, 3, 2, 1. Happy birthday to Ray Gunya Foundation. Yeah. 祝觀樂兒基金會10週年生日快樂以及展覽成功啊。 接下落嚟咧，我哋會播翻我哋觀樂兒基金會之歌嘅。好，我哋有請我。好。我哋現場咧有我哋一個飲品，大家係可以去攞噶。We have champagne in our venue, so we can go and grab some. 咁咧，我哋嘅開幕儀式都接近尾聲㗎啦。咁我哋在場嘅觀眾都可以參觀我哋嘅展覽嘅。再一次多謝大家嘅嚟臨。So our celebrations is close to the end. We invite our guests to visit our gallery and thank you for coming again tonight. 我哋想有請我哋基金會嘅 staff 同阿官山影一張相先。For our staff in the Fundasan Ru Kunya Foundation, we invite to take a group pictures with Dr. Kunya.
Happy birthday! Birthday to you, happy birthday to Thundersun. Happy birthday to you. Whoa, cheers! La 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 la